vídeo, eu fiz o tour completo aqui da sala e terminamos na cristaleira. E hoje a gente vai vir aqui pra... cozinha! Mas calma que a gente vai começar por aqui. Ai, meu Deus, vou ficar tonto assim. Esse lado aqui, ó, confesso que quem tinha que apresentar pra vocês era o Leonardino, né? Por quê? Porque é o cantinho quem, dele. Quem que né? apresentar? Leonardino. Esse é o cantinho dele, é o cantinho que ele mais prestou atenção, o cantinho que ele mais queria. Acho que eu fiquei com a cristaleira, tu ficou com um lugarzinho. Ah, né? A cristaleira é minha também, né? Mas essa parte aqui toda era uma coisa que eu queria ter, né? Na nossa casa, que era um espacinho com as bebidinhas, né? Futuramente a gente aqui embaixo quer colocar uma... cervejeira. Uma cervejeira. Tem um lugar certinho pra cervejeira. Tem a cervejeira. Aqui já virou uma gaveta da baguncinha. Mas era pra ser a gaveta só dos... Mas depois a gente vai arrumar drinks. Isso, né? A gente vai arrumar pros drinks. Mas aqui já tem algumas bebidas. Eu também quero colocar ainda mais pra frente também uma cafeteira. Ah, é verdade, né? Então, mas são coisas que a gente gosta e vai ter. Pra frente, só que né? também é, precisa de tempo. E aqui estão os nossos vinhos, ó. E ali acompanha o LED que vem lá da lá nossa da sala. Né? Aí aqui também a ideia do espelho de sempre amplificar. Ah, o projeto da cozinha e os móveis são da MA Prime Design antes de começar tanto da sala quanto da cozinha também. Isso aí. Então a gente foi falando as coisas que a gente queria, né? O Léo disse do bar, daí aqui a princípio ia ter umas cadeirinhas assim, né? Uhum. Só que daí como o gato falou que ele queria muito uma cervejeira, mudamos as medidas e ficou para umas futuras cervejeiras. E aqui também para uma futura cafeteira. Que mais, gato? Ah, os espelhos, né? Que já falou, né? Quando a gente olha meio de cima, assim, dá a impressão que tem muita bebida também, né? Isso Sim, que é o legal. É legal, né? Tipo, tem daqui pra cá só, né? E também outra coisa, como a gente faz, tem parcerias com drinks e todas essas coisas, a gente pensa justamente nisso, de poder fazer o material pra vocês aqui. Fica muito bonito com o espelho, né? Fica bem legal. Para o lado, temos esse espelhão aqui, que provavelmente quem acompanha no Instagram já viu que é o nosso espelho oficial de... look do dia. Esse aqui é o que a gente tira as fotinhas aqui, ó. E é exatamente isso que a gente passou pra MA Prime Design. Eu falei, eu preciso de um lugar legal pra eu mostrar o meu look do dia. Aquele look do dia de todos os dias, de sair. Então aqui fica exatamente aqui, ó. Mostra o corpo inteiro, o gatinho é um espelhão, pode vir junto. Né? Olha só. Ele vem lá do rodapé até ali em cima, ó. Até ali em cima, seguindo o móvel. Isso, ele acompanha o móvel. Acompanha o móvel. E o que a gente quer também, ali pra trás, gente, o lavabo não está pronto, por isso não vai ter turno lavado por enquanto. Mas aqui a gente tá pensando ainda, queremos sugestões, deixem aqui nos comentários sugestões do que a gente pode fazer aqui atrás. Tanto decoração, a gente pensou em colocar o violão, aí depois a gente pensou aqui tem essa parede, quadro, que tá em porque branco. É uma parede que aparece aqui no look do dia, então a gente pensou em pintar a porta, enfim, precisamos de ideias, porque não sabemos o que fazer. Vindo agora pra cozinha, não sei se tu quer ficar mais ali na... Isso, eu vou pra lá por causa da luz. Isso. Te dando um 360. A nossa ideia é que a gente queria uma mesa que comportasse bastante pessoas, mas que não ocupasse muito espaço. Porque quem assistiu o primeiro tour da sala, sabe que a nossa ideia, quando a gente foi falar com a MA Prime Design, era manter o geminado bem amplo, bem espaçoso, para que a gente pudesse ter essa passagem aqui bem fácil de pessoas. A gente quer muito fazer área externa, né, com churrasqueira, tudo. Hoje a gente não tem ainda. Vai ficar um pouco mais pra frente também toda essa questão da churrasqueira. Mas a ideia é chamar os amigos, fazer um churrasquinho, poder conversar. Quem estiver na cozinha, poder conversar com quem tá lá fora, fazendo churrasco, poder conversar com quem tá na sala. Mas a gente já tá fazendo uns risotinhos aqui já, né? É, mesmo... verdade, já estamos recebendo os amigos. Então a gente queria uma mesa que fosse grande, mas ao mesmo tempo não ocupasse tanto espaço. Então a ideia é que a gente, sempre quando a gente come nós dois, a gente só pega os banquinhos, empurra pra cá e come assim mesmo na parede. Mas quando a gente recebe mais pessoas, a gente coloca a mesa pra cá e daí cabem tanto pessoas do lado de lá quanto pessoas do lado de cá. Os bancos são, ó, com rodinha embaixo. E agora, a mágica que eu queria muito. Esses bancos são bancos baús. Por quê, gente?
A gente tem coisa, né? É sempre assim, ó. Achar que não tem muita coisa, não tem muita coisa. Quando a gente foi fazer a mudança, a gente tem muita coisa. Quanto de coisa que a gente tem. Então aqui, ó, já é ótimo porque já entra uma baguncinha. Os dois são assim. Então, os dois já estão cheios, tá? É uma ideia muito boa pra economizar espaço, porque os bancos ficam aqui dentro. É, também consegue guardar coisas e combinou super, né? Ele é todo estofadinho no cinza, que combinou tanto com a madeira quanto no preto. Agora, passando para o lado de cá, ó, minha garrafinha de água aqui que não me prestaram aqui. Vou pôr tira o pano, tira o pano também. Ah, o pano é mais. Liga o LED. Ah, deixa eu ligar o LED. Aqui nós temos a nossa geladeira, palmas pro Leonardo, porque ele que fez todas as pesquisas. Gente, é sério, assim, é engraçado, né? Porque quando a gente compartilha tudo, às vezes as pessoas têm a impressão de que blogueira tem tudo, ganha tudo. Gente, não é bem assim não, viu? Bom, a gente se faz fosse. Muitas parcerias, claro, graças a Deus. Porém, é muito suado. E essa geladeira aqui, foi muita pesquisa, foi muito cupom de desconto, foi muito assim, ó. Mas graças a Deus, bem a gente tem o que a gente queria. A gente queria mesmo ela no... Como é que é o nome desse aqui, que não é branco nem preto? É inox, pra combinar com os outros aqui da casa, né? Com o nosso micro-ondas. O micro-ondas também, a gente fez uma troca. A gente já tinha um, né? Tinha o micro-ondas, a gente trocou com os pais. Só que ele era maior e aí... E branco, né? E a gente queria assim, então obrigada minha sogra e meu sogro que fizeram essa troca com a gente. Aqui, gente, a gente fez com porcelanato. A gente quer muito indicar pra vocês. Ali Porcelarte, eles são maravilhosos, eles são incríveis, um trabalho impecável. A gente colocou tanto aqui na bancada, quanto aqui na parede e também no rodapé, se vocês observarem. Esse aqui é o Calacato Gold, porque ele tem esses detalhes em dourado. Ó, detalhes em dourado. E a gente optou por fazer com a área rebaixada aqui, a área molhada, rebaixada para não cair a água. A gente gostou muito, combinou bastante com o móvel, né, que a gente fez com a MA. Então é uma mistura de madeira com cinza, tá bem alta, é uma tendência aí que fica muito harmônico essas cores. E a gente gostou de fazer infinito justamente para dar essa amplitude e com LED fica, dá um toque final, assim, né? A gente fez, compramos no Mercado Livre, por indicação também da Ali Porcelarte, essa torneira gourmet, que, gente, fica cara de rico, chiquérrimos, tem até na pia também o detergente, esse aqui que é o escorredor. Então, assim, fica chiquérrimo essa torneira gourmet, é maravilhosa, a gente tira, limpa tudo. Outra dica também que, assim, ó, da cara de... É cara da riqueza, né, gato? É o lixo embutido, então esse aqui é o nosso lixo embutido. A gente também comprou o lixo embutido, tipo numa loja aqui de Joinville, né? Uhum. Pior que o lixo e a torre de tomadas, eu não vou lembrar. Mas também foi assim, ó, um dia, meu Deus, um dia de pesquisa, que a gente foi pra lá e pra cá. Não é barato, mas deixa essa bancada limpa, assim, né? E dá uma cara de riqueza, a gente adorou. É, a gente colocou um detalhe, as portas que não batem, como é que é? A porta com amortecimento, que é outra coisa, é outro investimento que você, assim, faz muita diferença. A gente fez isso, às vezes a gente não imagina o quanto é até ir na casa dos outros e começar a bater as portas. É isso mesmo, se a gente for na sua casa e bater as portas, nos desculpem, mas é porque a gente acaba acostumando com isso. A gente aqui tá a nossa air fryer, a nossa... Sanduicheira. Sanduicheira que a gente ganhou dos nossos cunhados. Lucas e da Thaís. Essa aqui é de ganho do meu pai e da minha mames. Ganhamos o fogão dos pais do Léo também. Verdade, e cheio de presentes ainda, né? Ainda bem. Compramos o forno embutido, que a gente também, né? Acho que dá um acabamento mais bonito aqui na cozinha. Tanto também o fogão. A gente pensou muito em comprar um fogão de indução. Sim. Mas, gente, teria que trocar as panelas. A gente não tinha nossa própria experiência. Mas até agora estamos super felizes com esse nosso fogão aqui, né, gata? Sim. E compramos também o depurador, que é bem importante para não estragar o móvel também, né? Sim. E os móveis, gente, ele fez bem grande, bem espaçoso. A gente tá gostando bastante. Tem esse nicho, que inclusive aqui a gente colocou esses vidros, mas a gente quer trocar por uns vidros todos iguaizinhos, assim,
Pra ficar, além de prático, também ficar bonito visualmente. E em cada lugar a gente colocou. Tem um vídeo, que provavelmente vai depois desse, que a gente tá arrumando. A gente tinha colocado as comidas aqui embaixo. A gente organizou. É bem espaçoso aqui embaixo, sabe? Sim. Porém, a gente tinha muita dificuldade de ver o que a gente tinha de comida. Então, assim, a gente já organizou, a gente sabe certinho o que tem em cada lugar. Assim, a gente puxa a cestinha e vê o que, que tem, o que, que não tem. E fica então, um pouco mais fácil de visualizar, né? E aqui as coisas mais práticas de uso, assim, do dia a dia, né? Uhum. As panelas, os talheres aqui, tudo certinho. E é isso, gente. Essa é a nossa cozinha. Ah, não mostrei a persiana. Essa aqui é a nossa persiana. Quem viu o tour da sala também sabe que a gente fez com a Prime Cortinas. E quando a gente chegou aqui na cozinha, ele veio fazer a visita técnica. Isso é outra dica. Se você tá em dúvida, né? Ah, o que, que eu vou fazer? Vou mandar um orçamento com tamanho. Gente, pede a visita técnica. Por quê? Lá ele vai vir na sua casa, vai ver o que, que é melhor para cada ambiente. Então, quando a gente fez a sala, a gente queria cortina de tecido, ficar mais aconchegante, tudo bem. Aqui a gente tinha pensado em colocar cortina também. Mas a gente pensou, será que a gente põe? Será que a gente põe? Não coloca? A gente pensou, acho que a gente nem vai colocar. Só que é uma porta. Então, quando a gente tá assistindo um filminho, por exemplo, entra bastante iluminação por aqui. E também tem um prédio lá atrás que dá pra ver a gente aqui dentro. Então, assim, além de privacidade, também deixa o ambiente todo fechadinho, né? Ninguém pode ver o que tem dentro. Outra coisa, se fosse de tecido, ela poderia engordurar, porque é próximo ao fogão, é cozinha, é um ambiente que tem mais gordura, tudo mais. E se fosse passar, podia voar em cima, enfim. E daí a Prime Cortinas deu essa sugestão pra gente, que foi essa persiana. Ela é uma persiana indicada pra porta, janela-porta, né? Que é o nosso caso. E também pra divisão de ambientes. Ela é bem fácil de limpar, ela é só uma lona. A gente escolheu essa porque tinha mais... menos passagem de luz também, pra ficar bem escurinho. Ela tem duas abas, assim, ó. Essa não é até o teto lá, como a gente fez na sala, né? É, ela pega só mesmo a porta. Mas é o estilo da persiana. E, gente, deixa o ambiente, assim, muito mais... Como é que a gente pode falar? É muito mais privado. E também não tem essa coisa de pegar na gordura e tudo mais. A gente gostou bastante e essa é a nossa sala. Agora, se você quiser. Essa é a cozinha. Essa é a nossa cozinha. Aqui é a nossa área de comida. E pra cá a nossa sala. Então, se você ainda não conferiu, vai lá conferir. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, dá um like aqui. Nos segue nas redes sociais. E se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Beijo, beijo, beijo. Tchau. Tchau, tchau.